Teriz Patrícia Okoumou, imigrante congolena de 44 anos, se declarou AIR no culpable de los três cargos que enfrenta em uma corte federal em Manhattan e Y. Dijo a la prensa que la ex-primeira dama Michelle Obama foi a inspiração de sua protesta em La Estatua de la Libertad contra el Serviço de Imigração Y Control de Aduanas, ICE. Ela dijo, quando elos vai embaixo, nós outros iremos alto, Y eu fui todo o alto que pude, afirmou. Citada por El Noticiero del canal ABC7, La Africana provou qual é o CR de La Estatua mais famosa del El passado 4 de julho, Festivo Nacional de La Independência, para protestar por la separação de famílias indocumentadas em la frontera com o México. Tras 3 horas de negociação pacífica com la polícia, foi arrestada e Y acusada de entrar ilegalmente em um lugar federal, tener una conducta desordenada e interferir com las funciones de una agencia gubernamental. Em um comunicado, la fiscalía anunciou a AIR los três cargos contra Okoumou, cada uno com una pena máxima de 6 meses de cárcel, por resistir a ordens para bajar, causar la evacuación de la isla de onde está el monumento, Y representar um peligro sustancial a los agentes. El fiscal federal Jeffrey S. Berman Sena Locke la Mujer alarmou ao público Y puso em peligro sua vida e Y la de los policías. Aún que debemos respetar, Y lo hacemos, los derechos de la gente a la protesta pacífica. Este derecho no se extiende a romper la ley y poner en riesgo a otros, afirmó, en la misma nota, la jefa de la policía encargada de los parques en EU, Pamela Smith, consideró que el incidente provocó la interrupción de miles de visitantes en uno de los días más ocupados del año, en la Estatua de Libertad. La acción era una protesta grupal organizada por Rising de Resistance y NYC. Los activistas desplegaram una pancarta en Liberty Island menos de una hora antes del ascenso de Okoumou, que descia a BOLSHAS, Eliminais. Aunque subir a la estatua fue su decisión personal, el grupo Isprioso apoyó inequívoco a Okoumou. Y resaltó preocupación por su seguridad y Y representación legal ahora que se encuentra bajo custodia federal. Las fotografías de Okoumou com uma camiseta anti-Trump em la base de la estatua de Serranheto viralizem las redes sociais com mensagens de admiração, ha recebido apoio do movimento Black Lives Matter, que junto a Rise and Resist, animou a pedir que seja posta em libertar Y a aportar dinheiro para uma possível ofensa. De acordo a Daily News, Okoumou foi detenida el ano passado em outra protesta, ha interposto várias demandas por discriminação racial e Y foi multada por colocar ilegalmente numerosos anúncios oferecendo seus serviços profissionais como treinadora personal em 2011. Subscreva-se para receber nosso boletim de notícias gratuito em tu e-mail. Mas a NOTCIASN mesmo resube a la base de la Estatua de la Libertad em protesta por la política migratória afluente. É o país. Has clique para ver el vídeo completo. Vou ver a reproduzir vídeo SGUNT. O ex-presidente de Brasil Lula da Silva seguirá em prisão tras conflito judicial por sua liberação. É o líder do Partido de los Trabalhadores se encontra entre los favoritos para las eleições presidenciais del próximo outubro. É o país La Resurrección de Luis Miguel, é o artista que Gustavo Madrizo e é o grande herói de Netflix Luis Miguel.
Lacerre, ha conseguido enganchar a várias gerações de espectadores por motivos diferentes e, lo mais importante, revitalizar a carreira do misterioso cantante é o país mundial de futebol em vivo. Calendário, partidos y, últimas notícias em direto. Inglaterra y Croácia se enfrentaram em semifinales del mundial tras vencer a Suécia, 2-0, Rússia, em los pênaltis tras empatarados, respectivamente. É o país um cancelar 0:40 configuração desativado HDHQS de Luna morrer sob ela base de la estatua de la libertad em Nueva York em protesta por la política migratória. Una mujer sob a la base de la estatua de la libertad em Nueva York em protesta por la política migratória. É o país. Ver mais vídeos. Compartir TWITTAR. Compartir correu. Carmirar. Próximamente é o ex-presidente de Brasil Lula da Silva seguirá em prisão tras conflito judicial por sua liberação. É o país. 1:45. La resurrección de Luis Miguel. É o artista que gustaba a tu madre. Isso é o grande herói de Netflix. É o país. 1:28. Mundial de futebol em vivo. Calendário. Partidos y, últimas notícias em direto. É o país. 0:59. Santa Maria acepta com reparos. É o debate que reclama casado. É o país. 0:33. É o derrame de uma fábrica china. Tiny de Rohun Rio. É o país. 0:52. É o padre de Patrícia Aguilar. Rei que dar-lhe tempo para que passe processo de desprogramação. É o país. 1:42. É o rescate de los ninos atrapalhados. Últimas notícias em direto. É o país. 3:19. O hot, a clean hand spite de Renet Day 2 of the Running of the Bulls 2018. É o país. 2:26. Segundo encerro de San Fermín 2018, limpia y lluviosa carreira de los toros de José Escolar. É o país. 2:26. Vivo graças a Barcelona y de Bia devolver-lhe lo que me dá. É o país. 1:46. Los Chavales van con más respeto. É o país. 10:06. La distensión con Madrid abre fissuras. E é o independentismo. É o país. 3:54. Una misa em armas. É o país. 1:06. Croácia resiste à Rússia. É o país. 0:59. Um perfil público e y solidário para Begona Gomes. É o país. 1:24. Progressista sem látigo ideológico. É o país. 1:51. SIGOINTE.